Pensa no maluco feliz, velho. Logo uma cor laranja, bonitona. Moleque. Máquina italiana, velho. Primeira baixada que deu aqui na beiradinha. O Daniel tá ali, ó. Tá vendo ele ali? Dá um salve aí. Salve, galera. Ele colou aí pra gente trocar uma ideia. Eu tava falando pra ele, eu falei, ele bateu, ele falou, se fosse tampa tinha corrida. Aí o bagulho correu, mas na hora que correu, eu falei ainda pra ele, eu falei, puta, mano, se daqui forcar, eu vou ficar muito feliz. Logo uma coisa, velho. Tava falando delas aqui. Logo uma laranjona, mano. Forte a criança, velho. Aí, ó. O peixe tá navegando aqui, mano. Já deram logo uma paulada nele. Bela coisa, laranjinha, laranjinha. Olha que linda, velho. Eita. Oh, mas você vai se encher de mato, eu quero você limpa. Olha aí que princesa, velho. Se liga, laranjinha. Tá aí, ó. Zerada. Uma coisinha aqui do italiano. Olha que bela. Aí, mano. Certo, princesinha? Olha a carinha dela aí, ó. Vira pra galera lá, pra galera te ver. Certo? Vou soltar a criança aqui. Bora que tá só começando, hein, tio? Azedou, breca, o molinete. Muito bom dia, a mental fishing na área. Bom, hein, rapaziada? Tá louco. Parado. Não, pode perceber o tamanho lá. Maior. Puto, velho. É louco. Brancão esse daqui, velho. Filha da puta. Valeu a brincadeira. Acabou, mano. Será que abriu o anzol? Nada, tá zerado o anzol. Aí, ó. Vamos de novo.
Tazana cantando, velho. Queria mostrar um anzol pra vocês, mas... Tá aí, ó. Esse é o primeiro, mano. Na prova, se liga aí. Vai dar nada. Pra vocês aqui, ó. Mostrar onde pegou. Olha aí, ó. Certo? Marucego. Varinha da Mental Pro. Molinetinho novo Joker aí, ó. Três rolamentos. Warner 20024. Vamos continuar que é nóis. O dia tá começando. Rapaziada, tem um sol pra cada um aqui. Olha. Vou tentar puxar aqui pra não pegar na cevadeira do parceiro. Os bichos tão macho hoje, velho. Esse tá super ativo. Peguei um bom aqui, moleque. Vamos ver se sai. Ele ancora, quando ele para, ele tá ancorando. Não sei se vocês já notaram o samburá que tá ali, ó, no cantinho, no meio das minhas varas. Esse samburá, eu vou levar umas carpinhas pro lago do sítio, velho. Cavalo, velho.
pra ele não abrir frição. Não tem muita conversa, o peixe é grande. Uma coisa bonita, velho. Bem desenhado esse daqui, viu? O bicho tem um rabo, velho, que é gigante, velho. Tá à toa a força desse danado. Nadou pro passaguá esse daqui. Liga aí, ó. O tambacu aí pra vocês aí, ó. Pra quem gosta de redondo, redondo Nutralite aí. A Mental, varinha Pro. Aí, ó. Certo? Tamo junto. Bora soltar o danadão. Olha aí, ó. Isso! Foi que foi. Ok. Tá louco hoje. Peguei uma carpinha de manhã e não bateu outra até agora, velho. Tô tentando ainda. Não bateu. Só os tambão pesado. Mental é no inverno, é no verão, tio. Não tem conversa, não. A diversão é garantida o ano todo. Puta que pariu, velho. Não, mano, o bagulho me deu um banho, molhou a câmera, molhou tudo aqui. Bicho, meu. Caralho, tiozão. Agora não vai aguentar até o final do dia. Aí. Tá aí. Olha o danado aí. Se liga. Aí, ó. Quem gosta de tambão, Nutralite da Mental é assim, velho. Só nave. Vou falar muito não, velho. Deixa pra lá. Vou só me limpar que tá bom. Vou continuar. Ah!
cresceu, velho. A última vez que eu vim aqui, nós estávamos com 2, 3 quilos. Você viu o tamanho que ela tá agora. Desovou aqui, ó. Cada vez mais longa e gordinha. Tá vendo? Inteirinha, os peixes de tambacu não estão mexendo com elas. Aí, moleque. Final de tarde. Pesqueiro italiano. Peixe grande aqui na linha. Vamos ver se ele vai sair ou se ele... Ele tá indo pro barranco, velho. Vai no pau lá. Vou mostrar lá onde ele vai, ó. Que eu vou correr atrás dele. Passei. Passei da madeira. Uma vitória, velho. Olha isso. Se liga. Olha o molinete tomando, ó. A vara praticamente nem mexe, ó. Tá vendo? A vara praticamente não mexe. Mas ele vai, ó. Vamos deixar, não tem o que fazer, velho. Entrar lá, a gente tem que respeitar o tempo do peixe. É um peixe grande, velho. É uma pirarara, velho. Não é possível ser outro peixe, caralho. Essa aqui, eu tenho área pra ela correr. Ali tem dois pau ali com os ferros. Forte, ela mesmo. Pirarara, tio. Quanto tempo já de briga? 6 minutos. Que sacode, velho.
fudeu, começou a escurecer mais. Puta merda. Peguei um adversário à altura aqui, velho. Vai, Tom. Velho. Porra, mano, caralho, velho. Vai tomar, mano. Puta que velho. Na moral, velho. O que foi, velho? O molinete tá até quente, cara. Olha, a linha rapou na lateral do peixe, cara. Pescaria é isso, mano. Bola pra frente, vou mandar. Rapaziada, ainda tô me lamentando sobre a pirarara, acredita? Ou fosse uma cachapira, ou o que fosse, era muito grande, velho. Não acredito até agora que acabei perdendo esse peixe, velho. Raspou no esporão dela, brigando, de repente você sente aquele tum-rum, aquela raspada, né? Aquele batida seca, quando ela virou, aí foi pro pau. Ela ficou aí, mano, eu volto pra buscar, certo? Peguei uma boa parte do dia que não teve imagem. Eu fiquei na moreira pegando carpinha, velho. Tô trazendo elas no balde aí que eu vou soltar num pico aqui perto. É num lago que eu costumo namorar ele ali. Então eu vou começar a povoar esse lago. Vamos que vamos, certo? Na semana tem mais. Se inscreve aí no canal, deixa seu like, comenta. E dessa vez eu tomei um sacode da pirarara. Aliás, duas vezes, né? Dois peixes grandes no final do dia. Mas tá bom, é assim mesmo, mano. Peguei outros grandes no começo, então tá suave. Certo? Tamo junto. Ótima semana pra todos. Fui.